Oi gente, bom dia, meu nome é Cissa, estou aqui com a Vera, né, aqui no Palácio, esse lugar incrível, e queria trazer um pouquinho mais com vocês a importância, né, de fazer a terapia, né, esse relaxamento aqui na natureza, aqui em local aberto, né, e é muito bom, estou amando, quero muito agradecer a Vera de ter dado essa oportunidade, eu não quero fazer em outro lugar, e é muito reconectante, né, a natureza, o local, o céu, Deus parece estar aqui com a gente, e é muito gratificante, estou muito feliz.